desse outro canal. Agora vamos ver. Milho, bota. Bota. Olha o valor, olha. Tá barato. Aqui tá a promoção. R$3, tá? Tá um preço aqui. Era pra ser mais barato. Ah, rapadurinha. Rapadurinha pra ela? É. Qual é? Essa aí, né? Isso aqui, vamos ver o preço. Não, das pequenininhas. Aí, ó. Tá de... R$8. De 8? Tá caro. Tá aqui, é um outro, ó. Esse aqui é mais barato. Bota essa aqui. Bota duas dessa aqui. Você tá filmando? Bora botar um miojo. Boa tarde, galera. Boa tarde. Vamos sair na filmagem aqui pro canal, a promoção das coisas. Vamos botar a parceira aqui do fundo. Obrigado. Ei, a carro é pra. Olha o preço que tinha. Deixa eu ver. Bota o macarrão. Do outro lado, tem café ali. É, gente, as coisas estão muito caras. Hoje em dia as coisas são muito difíceis, muito caras. Mas, bora, bota um pacote de leite. De qualquer maneira, a gente tem que comprar, porque se a gente não comprar, como é que quiser. Né? A de 20. 27. Vou dar um desse aqui de 6 pra ela. Pronto, tá certo. Olha. Pacote de bolacha. Esse aqui, né? Aquela gol. É, do azul. É. É doce já, a dela. É doce, essa aqui é doce. É salgada. Bota dessa. Gente, deixa o like aí. Aí pode aparecer o canal. Se inscreva aí, gente. Se inscreva aí, gente. Deixa o like aí pra aparecer o canal. Deixa o joinha aí. E obrigado aí, gente.